Soy loco por Copa América. Bem, amigos do Esporte Espetacular, você deve estar pensando, o que que o Galvão Bueno está fazendo aí? Bom, eu já estive muito tempo nesse programa, quando estive à frente do Na Estrada, mas hoje eu vim aqui mandar um abraço para os meus amigos, Lucas Gutierrez e Bárbara Coelho, que está em Salvador, terra do Olodum. Muito bem, agora eu já esgotei o meu estoque de abraços e recados, mas peraí, que esse papo de estoque me lembra da Stock Car, de Cacá Bueno e de Rubens Barrichello. Olha, não estava prevista essa matéria, mas bota rapidinho, o Márcio Garcia espera um pouco com o tamanho família e nós vamos ver essa matéria na qual o Rubens Barrichello conversa e troca uma ideia com o piloto mais jovem da categoria. Seria como se eu encontrasse o Villani.